O Teatro do Bolso vai ter de fechar as portas a partir de março. A Direção-Geral das Artes considera que a sala não reúne as condições necessárias para continuar a receber o público e exige que sejam feitas obras. Com o Fórum Luísa Todi encerrado e sem salas alternativas, o Teatro de Animação de Setúbal vê-se na iminência de andar com a casa às costas nos próximos tempos. Para já, Cantar Lorca mantém-se em cena no Teatro do Bolso. Depois, as peças seguintes estão previstas para espaços diferentes. Com mais incerteza, não é? Toda em termos de locais, nós estamos a fazer espetáculos que são móveis e que podem ser feitos em qualquer lado. Temos dois programados, um para o Convento de Jesus, mas isso é mesmo programado, não é? Isso, independentemente das obras, nós faríamos esse espetáculo. Outro para o Museu de Trabalho, portanto é uma programação conjunta. E estes dois estão garantidos porque, suponho eu, que não vão entrar em obras, não é? O primeiro e o segundo espetáculo do ano, um é infantil e é elaborado com esse conceito de mobilidade, ou seja, pode ser feito em qualquer lado, com qualquer tipo de condições, desde que tenha público, desde que haja onde o público possa ser alojado e os atores também, pode ser feito em qualquer lado. E a primeira produção, sem ser infantil, a primeira produção para adultos também pode ser feito em qualquer lado. Para o diretor do Teatro de Animação de Setúbal, esta é uma situação que resulta de uma série de más opções de política cultural. Muito crítico, Carlos Curto diz que não é só o TAS que sofre com a inexistência de espaços culturais, mas sim toda a cidade e a cultura em geral. Para mim, o que é inconcebível é Setúbal ser a única capital distrito que não tem um auditório. Não é um fórum municipal, é um auditório. Não é um fórum municipal onde toda a gente vai com programações à balda, não é? É realmente um auditório com um programador a sério, é o único capital distrito, primeiro, e depois, do distrito de Setúbal, acho que é a única cidade e vila, ou de muitas, não é, juntamente com algumas vilas, que não tem um auditório. E isso, para mim, é que é inconcebível. Não, o Tais não ter, é Setúbal não ter, como capital distrito. Isto é muito mais complexo, não é tão linear. Era bom que fosse linear, porque quando as coisas são lineares, a gente diz que a culpa é deste, daquele, daquele outro. Neste momento a culpa é de Dom Sebastião, sei lá de quem é que é a culpa. É de alguém lá em cima que nós não sabemos bem quem é. E o que é injusto é Setúbal não ter estruturas. Pode ter piores estruturas do que Almada, do que o Barreiro, do que o Montijo, e por aí fora. Mas é só dizer, é só nomear, é por aí fora, não é? Quem foi ao fórum, não é ao fórum, não é o Freeport, é o fórum de Alcochete, fica espantado com aquilo, não é? Quem vai ao Montijo ou ao Joaquim de Almeida fica espantado, em todo lado. Estou falando do distrito, mas já não estou a falar aí fora do distrito. Isso é que é triste, é nunca ter havido esse investimento. Mas não é só, mas pronto, continuando, mas não é só, é mesmo desporto, quer dizer, veja, o que é o Estádio do Bonfim, para uma equipa, não é só, veja, o desporto é uma coisa. Há determinado tipo de investimentos que não se fazem e eu não consigo compreender, não, mas não é de agora, isto já tem muitos anos, não, portanto, isto tudo de culpar esta autarquia à outra, é anterior, é posterior, é tudo, é... Não faz parte do meu feitio, não é nem do meu feitio, nem da minha opinião, porque isto são as pessoas. É quem vai às assembleias municipais que exige, primeiro de tudo, que se está por buraquinho à porta, que se exige coisas mesquinhas e os votos vêm daí, não é? Do que realmente fazer coisas realmente com peso que não é imediato, é a médio e longo prazo, não é? Essas coisas, o investimento na cultura e na educação não são investimentos imediatos, são investimentos a médio e longo prazo. Isso é que é pena em Setúbal. Para já desconhece quanto tempo vão durar as obras e se arrancam logo que o Teatro do Bolso encerre. Certo é que o TAS, a partir de março, não terá uma sala fixa para pôr em cena as peças previstas para o ano de 2011.